E os procedimentos da área florestal, incluindo as licenças ambientais e o Cadastro Ambiental Rural, vão ser agora acompanhados na Secretaria do Estado do Meio Ambiente pela Secretaria Adjunta de Bases Florestais. Essa nova estrutura organizacional foi criada por meio de um decreto no intuito de dar celeridade à análise dos processos do setor. Segundo o secretário da Sema, José Lacerda, a mudança atende às necessidades de um estado que apresenta características únicas, entre elas, abrigar 3 biomas, Amazônia, Cerrado e o Pantanal. O gestor disse ainda que está realizando um levantamento dos procedimentos internos do órgão para definir na essência o papel da secretaria e, com isso, investir em políticas públicas.